Olá para você que nos visita de qualquer parte do planeta, mais uma vez, muito obrigado por atender nossas notificações e estar aqui conferindo mais uma das nossas aventuras. O vídeo de hoje você vai me acompanhar até a vila da comunidade Assuã, um vilarejo que fica à margem direita do rio Assuã, e lá você vai acompanhar como é o dia a dia das comunidades ribeirinhas. Mas para chegar até essa vila, a certeza de que você vai ficar atolado não é pessimismo. Está curioso para saber como que vai ser essa aventura durante o final de semana? Então fica aí comigo, porque já já a gente vai para dentro da lama. O abraço de hoje vai para o Jonathan Dornella, lá em Maringá, no Paraná. Vai para o Francisco Coutinho, Capitão Poço, no Pará. E também para o Davi Santos, aqui de Porto Velho, Rondônia. Em nome dessas pessoas, vai aqui um forte abraço para todos os moradores dessas queridas regiões aí do Brasil. Todos vocês sintam-se, de certa forma, abraçados por todos da nossa equipe do Instinto Selvagem Adventure. E bora pro vídeo. Se você ainda continua aí ligadinho, é porque está interessadíssimo em saber como vai ser essa aventura. E o nosso objetivo foi visitar essa comunidade e por lá ficar acampados por 3 dias e 2 noites. E tudo isso para você conhecer um pouco mais do dia a dia dessas comunidades. E principalmente as suas dificuldades de locomoção pelas estradas da Amazônia e os costumes também de como vivem essas comunidades. Passando óleo de andiroba para cair no coinho dela. Mas antes de chegar na vila, dá só uma olhada como que foi a nossa aventura quando a gente saiu de Porto Velho por volta da madrugada e chegamos aqui no vilarejo às 17 horas. Isso para trafegar 400 quilômetros. Depois de já ter percorrido 200 quilômetros pela BR-319, agora chegamos no entroncamento que para a direita aí segue para Manaus. E à esquerda vamos para Lábrea, também para Macacos. Só que antes do Macaco e antes de Lábrea é onde pretendemos chegar. E como o nosso carro não é apropriado para lama e pelas condições da estrada e os carros que nós já topamos, dá para imaginar o que nós temos pela frente. Alguns falam em 100 quilômetros, outros em 130. Sabemos para onde vamos, mas não temos o conhecimento do local aonde pretendemos chegar. Agora temos que se apressar, porque com esse tempo de chuva se formando, barro e um carro não apropriado, meu amigo, eu não quero dormir no meio da estrada. Bora para lá. Chegamos agora em cima de uma ponte aqui, ponte que está sendo nada de ser construída, e o pessoal está trabalhando agora, segurar um pouco agora aqui nessa chuva, para então seguir. Mas pelas condições do Pixuna, já dá para imaginar o que nos aguarda lá no rio Assuã, né?
aqui, só joga um pneu aqui, ó. Nossa patina. Senhora. Aí ele perde força com o pé, ele patina. Só que não, só que ele chega aqui, ele tem que jogar pra ele. Ele foi tentar, mas só que ele utilizou. Aí rapidão, tem. A dianteira aqui é. Não tem como. Não, se ele tiver sozinho, ele tinha passado. O ruim é o barco. Nossa senhora. Eu falei pra ele que era pra desesperar, deixar as caminhões passar, porque aí passava o resto delas lá no meio. Mas ele não quis. Passa lá no meio. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Aí tá pior, né? Vai! Besta! Depois de praticamente 5 horas aí na estrada, só barro, dá uma olhada como chegaram o carro e o barro. E as coisas dentro agora que tá. Olha o motor, rapaz, como é que chegou, nossa senhora. Bom, agora é levar ele pra água ali e limpar essas coisas. Então isso é a Amazônia, cara. É assim que a gente hoje, pra conseguir chegar nos pontos pra gravar, sempre assim, pedindo apoio de um amigo, de outro, né? Que aí já consegui uma carona, os dois carros. É aqui do meu irmão, do pequeno e do meu irmão. Aqui castanha é mato. Toda casa aqui da comunidade que tu chega é assim, ó. Tudo no saco ainda. E agora eu vou começar a descarregar as coisas, limpar o barco. Perguntam qual a finalidade desse balde na embarcação ou no carro por onde eu ando. Isso aqui é uma forma que nós encontramos de condicionar nossos equipamentos e nossas roupas. Como você pode ver aqui, todo o trajeto na estrada, muita lama, chuva, quando não é poeira. E quando na embarcação tem água, né? Então se a gente se alagar ou naufragar, você pode perder os equipamentos. Dá só uma olhada aqui, ó. As roupas aqui por baixo tem documentos, tem baterias, enfim. Essa é a finalidade do balde. Sem contar que se ele cair na água, ó, ele não salva a vida. Aí não funda, ó. Então aqui você segura, você tá seguro. Nossa vinda até que foi mais ou menos. Os carros ficaram muito melados porque a gente pegou a estrada aqui depois de uma neblina. Mas aqui a gente vai ficar acampado durante todo o final de semana, juntamente com a família, e aqui a gente vai se divertir. E cada dia a gente vai fazer uma aventura e você acompanha
agora nos nossos próximos vídeos, tá ok? Eu espero que você tenha gostado dessas aventuras. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço do amigo Zezinho Saraiva. E até o nosso próximo encontro. Fui!